Neemias 8, sobre essa ideia. A alegria do Senhor é a nossa força. E estamos expressando a nossa fé nessa manhã, através de um culto ao Senhor. E chegando o sétimo mês, e estão os filhos de Israel nas suas cidades, todo o povo se ajuntou como um só homem, na praça diante da porta das águas. Disseram a Esdras, o escriba, que trouxesse o livro da lei de Moisés, que o Senhor tinha prescrito a Israel. Esdras, o sacerdote, trouxe a lei perante a congregação, tanto de homens como de mulheres, e de todos os que eram capazes de entender o que ouviam. Era o primeiro dia do sétimo mês. E leu o livro diante da praça, que está fronteira à porta das águas, desde a alva até o meio-dia, perante homens e mulheres, e os que podiam entender, todo o povo tinha os ouvidos atentos ao entender. Esdras, um escriba, estava num púlpito de madeira que fizeram para aquele fim. Estavam em pé junto a ele, à sua direita, Matitias, Sema, Anarias, Urias, Bucias, Maaséias, e à esquerda, Tobias, Israel, Malquias, Razum, Rasbadana, Zacarias e Mesulão. Esdras abriu o livro à vista de todo o povo, porque estava acima dele. Abrindo o ele, todo o povo se pôs em pé. Esdras bendisse ao Senhor, grande Deus, e todo o povo respondeu, Amém, Amém. E levantando as mãos, inclinaram-se e adoraram o Senhor com o rosto em terra. E Jesua, Bani, Serebias, Jamim, Acub, Sabetai, Rodias, Maaséias, Quelita, Azarias, Josabade, Hanã, Pelaías e os levitas ensinavam o povo na lei, e o povo estava no seu lugar. Leram o livro na lei de Deus, claramente dando explicações, de maneira que entendessem o que se lia. Até aqui, os primeiros 8 versículos do texto de Neemias, capítulo 8, meus irmãos, nós vamos perceber uma coisa muito significativa. O contexto de Neemias, nesse momento, é de renovação espiritual. Vocês lembram? Neemias é o copeiro, chefe do rei. Neemias fica sabendo que o povo de Jerusalém está abandonado, os muros estão caídos, tudo vai mal com o povo dele. Pede autorização a Artaxerxes, mais do que autorização, pede cartas de recomendação, pede auxílio, ganha tudo isso do rei Artaxerxes, ruma a Jerusalém. Chega em Jerusalém, os muros estão caídos, portas queimadas, o seu cavalo, anda por dentro de Jerusalém, por cima dos escombros, idealiza, vamos trabalhar através das famílias, vamos trabalhar com força, vamos trabalhar com objetividade e vamos levantar esses muros. Mas surge uma ameaça, os reinos que estão ao redor, Sambalate, Tobias e Gesem, não querem Jerusalém restaurada, não querem o povo de Deus como um povo forte de novo, porque este povo, o povo de Jerusalém, era conhecido naqueles tempos como ele em si um povo fraco, mas como outros faziam vencedores. E eles eram vitoriosos, eram Deus do povo de Jerusalém. Bom, isso era corrente. Então, essa cidade vai se fortalecer de novo, os reinos começam a fazer oposição. Não pode se fortalecer, não pode se fortalecer assim. Começa Neemias, capítulo 1, capítulo 2, capítulo 3, capítulo 4, capítulo 5, capítulo 6, capítulo 7. Neemias sempre trabalhando com a melhor organização possível para potencializar aquele povo, ao mesmo tempo potencializar este povo em adoração ao Senhor e potencializar este povo na força entre eles, para que a obra fosse completada. Em alguns momentos, ameaças externas, os reinos não querem que esse povo se una, que seja forte. Em outros momentos, ameaças internas, discussões por causa de comida, discussão por causa de um trabalha mais, outro trabalha menos, discussão por situações internas de famílias, várias ameaças externas e internas, mas Neemias continua e trabalha e o povo, a cada palavra de Neemias, o povo reconhece.
precisa continuar. Que aquilo não é obra de homem. Que é aquilo, que é aquele ato, é um ato da soberania de Deus para que Ele mesmo fosse glorificado entre as nações. O povo de volta para lá, não sofre de novo. Espada numa mão, colher de beber na outra, assentando tijolos com a espada empunhada, talvez para que o brilho do sol batesse nas chapas das espadas e de longe se visse que aquele povo estava pronto a defender a honra e a glória do seu Deus. Não era só uma confusão. Em jogo estava a honra e a glória do Deus de Israel. A cada ataque de Sambalá, Gesem e Tobias, era um ataque ao Senhor de Israel. E por isso esse povo se alimentava e retroalimentava numa apologética antiga, milhares de anos atrás, mas baseados numa certeza. Estamos aqui para o nosso Deus. Estamos aqui pelo nosso Deus. A obra está andando e chega um momento, este momento aqui, Neemias precisa restabelecer outra coisa. Mas é particularmente interessante notar, se você olhar para o capítulo 8, no comecinho do capítulo 8, no versículo 1 do capítulo 8, que o povo requer a palavra. E chegando o sétimo mês, estando os filhos de Israel nas suas cidades, todo o povo se ajuntou como um só homem na praça diante da porta das águas e disseram a Esdras, o escriba, que trouxesse o livro da lei de Moisés que o Senhor tinha prescrito a Israel. Sabe o livro de consciência que vale a pena a gente se espelhar nele? É esse aqui. Neemias, Esdras, nós estamos trabalhando, a obra está avançando, mas nós precisamos mais. Nós precisamos ouvir o Senhor. E então, veja o versículo 3, e leu no livro, diante da praça, que está à fronteira à porta das águas, desde a alva até o meio-dia, perante homens e mulheres, aos que podiam entender, e todo o povo tinha os ouvidos atentos ao livro. Então era da madrugada ao meio-dia. Veja os versículos 5 e 6, o que produziu? Esdras abriu o livro à vista de todo o povo, porque estava acima dele, abrindo-o, todo o povo se pôs em pé. Esdras bendisse ao Senhor, o grande Deus, e todo o povo respondeu, amém, amém. Levantando as mãos, inclinaram-se e adoraram o Senhor com o rosto em terra. Isso é um tipo de adoração de forma solene. Isso é um tipo de adoração de forma submissa. Talvez seja o melhor tipo de adoração que alguém possa prestar fisicamente, em termos de demonstração física. Mãos erguidas, ajoelhados e com o rosto no pó, quiseram falar com Deus. Mas era culto. Começou uma aula. Enquanto e cada vez mais estava sendo lendo-se o livro da lei, mais e mais estes irmãos adoravam. E essas são expressões muito fortes. Não há na Bíblia expressões mais fortes do que essa. Então, o que, que tem aqui? O homem entendendo qual é o seu Deus. Meus irmãos, uma aplicação rápida sobre isso. Já caminharemos para o segundo ponto. Quando nós cultuamos ao Senhor, quando nós afirmamos a nossa fé, quando nós, diante do mundo, afirmamos que somos crentes, inclusive cantamos de vez em quando, tem uma canção aqui que nós cantamos no domingo passado, diga ao mundo que sou crente, não me vergonho de dizer. É bonito cantar isso. É maravilhoso cantar isso. Mas para dizer ao mundo que se é crente, para dizer ao mundo que não tem vergonha dos ataques, das ações malignas, dizer ao mundo que somos o que somos, precisa ter um conceito de adoração. Precisa ter um conceito de quem somos e de que o Senhor é o objeto principal do nosso culto, é o público principal do nosso culto. Sabe,
todas as vezes que eu e você dissermos ao mundo que somos crentes, então estará havendo culto na vida. Todas as vezes que fomos chamados para um desvio de fé, olharmos nos olhos e falarmos não, porque eu adoro o meu Deus, não porque o meu Deus, não porque eu vivo pelo meu Deus, não vou porque é mais do que agradar aos homens importa a mim agradar a Deus, nós estaremos cultuando ao Senhor. Talvez nós não viveremos as expressões aqui, erguer as mãos. Se alguém quiser, pode fazer, mas não era uma prática comum. Erguer as mãos, gritar, amém, Senhor, pela tua palavra que ainda mostra que eu sou teu. Por que não façamos isso? Talvez não nos inclinaremos, não nos ajoelharemos. Embora, se alguém quiser, pode fazer. Talvez não colocaremos o nosso rosto no chão. Se alguém quiser, pode fazer. É livre. Mas talvez não o façamos. Mas se ainda não conseguirmos fazer isso como culto, como parte do culto, lembremos que nós temos uma missão e essa missão é lá fora. E lá fora nós temos de fazer isso. Talvez não precisemos expressar dessa maneira aqui, até porque talvez todos sejamos crentes. Talvez todos tenhamos ouvido da palavra de Deus, estejamos sendo conduzidos pela palavra de Deus, é ela que nos norteia. Por causa disso já abandonamos a idolatria, por causa disso já abandonamos o nosso eu, por causa disso já abandonamos considerar este tempo, o eterno. Mas por causa disso, somos o que somos: cristãos, protestantes, reformados. Talvez por conta deste conjunto, precisamos praticar o que Neemias e o povo praticou aqui. Triste seria não praticar isso aqui e nem praticar lá fora a posição segura de um peregrino, a posição segura de alguém que não considera esse lugar o seu lugar, a posição segura de alguém que sabe onde está o seu destino final, que não depende de sorte, não depende nem de mim ou de você. Depende da graça do Senhor. Então nós temos um atenuante. Talvez não precisemos fazer demonstrações de adoração como o povo de Neemias fez. Mas obrigatoriamente precisamos fazer essas declarações no mundo em que vivemos. Se não quiserem fazer, não precisa fazer. Se quiser, pode também. Mas se não quiser, não precisa fazer. Mas não peque lá fora quando é necessário um culto na vida. Ele não existe. A grande mensagem, talvez, aqui é que quando a palavra foi lida, eles passaram a adorar o entendimento. E eles fizeram isso. E nós temos o que fazer também. Essa é a aplicação da primeira ideia. Por isso que John Stott escreveu, crer e também pensar. O primeiro apelo foi ao entendimento do povo. Eles estavam com o intelecto funcionando. Nós somos do Senhor. O Senhor requer adoração. O Senhor, a palavra de Deus está sendo lida. E o Senhor está dizendo, voltai-vos para mim. Entregai-vos a mim. O Senhor está dizendo, buscai-me enquanto puder, enquanto tiverem forças. E eles estão lendo o Pentateuco, estão lendo tudo aquilo que era a verdadeira vida para eles. E eles estão descobrindo essa vida. E por isso eles se quebraram a um nível, um dos mais altos de oração. A segunda ideia está no versículo 9 e versículo 12. Se a primeira ideia é que a alegria do Senhor é a nossa força, a primeira base dessa força está no entendimento. Adorar entendendo que Ele é o digno de ser adorado. Adorar, entendendo que Ele procura adoradores que o adoram no Espírito e em verdade. E eu sou um deles. E tu és um deles. Adorar com entendimento é adorar sabendo que esta não é só
isso não é só uma atitude da minha espontaneidade. Adorar não é algo espontâneo. Adorar é algo responsável. É da nossa responsabilidade. Por isso, adorar é um tipo de confessar fé. Nós estamos confessando a nossa fé. É a nossa confissão. E isso não se faz por outra coisa. O começo, pelo menos, não se faz a não ser pelo entendimento. Nós adoramos ao Senhor porque Ele requer. Nós adoramos ao Senhor porque é certo. Nós adoramos ao Senhor porque Ele é o Deus que merece, que precisa, que quer. Não por necessidade, mas que precisa ser adorado por um povo que o reconhece como Deus. Essa é a nossa parte. Por isso que vir a um culto público é um ato de confessar. Junto com os outros que já fazem isso. A segunda ideia está nos versículos 9 e 12. Versículos 9 até o versículo 12. Neemias, que era o governador, e Esdras, sacerdote e escriba, e os levitas que ensinavam todo o povo, lhe disseram: este dia é consagrado ao Senhor, vosso Deus, pelo que não planteeis, nem choreis, porque todo o povo chorava ouvindo as palavras da lei. Disse-lhe mais: ide, comei carnes gordas, tomai bebidas doces, e enviai porções aos que não têm nada preparado para si. Porque este dia é consagrado ao nosso Deus. Portanto, não vos entristeçais, porque a alegria do Senhor é a vossa força. Os levitas fizeram calar todo o povo, dizendo: calai-vos, porque este dia é santo, não estejais contristados. Então o povo se foi a comer, a beber, a enviar porções e a regozijar-se grandemente, porque tinham entendido as palavras que lhes foram explicadas. Meus irmãos, o culto público, o culto solene, quando a palavra de Deus é lida, quando o entendimento é usado, é natural que uma outra coisa venha a acontecer. E isso é o uso dos nossos sentimentos, das nossas emoções. Irmãos, nós não somos gélidos. Eu sei que tem uma fama que corre há muitos anos. Até trocadilho foi feito em relação ao nome da nossa denominação, de chamar presbiteriano de... Nossa, como vocês sabem? De sorveteriano, né? Isso é uma ofensa que se faz. Isso é uma injúria que se faz. Isso é uma maldade que se faz. Nós não somos sorveterianos. Nós não somos gelados. Uma vez eu estava acessaria uma igreja, convidado aí de uma igreja, e eu disse para um amigo meu: eu estou vindo nessa igreja nesse final de semana. Era um dia de verão. Aí a pessoa disse para mim: ah, nesse domingo você vai nessa igreja? Leva seu casaco. Ué, por quê? É verão? É que lá é muito frio. É gélido aquele lugar. Eu fiquei pensando: tem alguma coisa errada. Tem alguma coisa errada. Porque, meu irmão, minha irmã, não tem coisa que mexa mais com as nossas emoções do que uma palavra forte do Senhor. E quando eu falo palavra forte, não é porque palavra forte, palavra fraca do Senhor. Mas uma palavra do Senhor objetiva o nosso coração, nos chamando à nossa responsabilidade, falando-nos dos nossos pecados, dando-nos a oportunidade de reacendermos uma chama. E com o passar do tempo, está se apagando por conta da concupiscência dos olhos, como diz a palavra, dos cuidados deste mundo, como diz a palavra. Não tem algo que possa mexer mais com o nosso coração do que quando o mundo nos descarta, do que quando nos tempos atuais somos só um número, uma máquina de cifras para muitas empresas apenas. O Senhor diz: não, você para mim não é um número, você para mim não é uma máquina de cifras. Você para mim é um ser que eu amei antes da fundação do mundo. Você não sabia que seria amado desse jeito. Amado desde a fundação do mundo, é predestinado à presença do Senhor antes do mundo ser mundo. Depois você nasce, vive a sua fé na esperança segura de que quando seus olhos se fecharem, seus olhos eternos serão abertos para sempre com o Senhor. Não tem quem possa dizer para ti que você é mais amado. Não há palavras, não há estudiosos, não há inteligência humana que
que mostra o verdadeiro valor da vida humana, senão a palavra de Deus. Ah, meus irmãos, nós não podemos ser gelados, nós não podemos ser frios, nós não podemos viver abaixo daquilo que é a temperatura de Deus. E quando você olha para o texto, a impressão que eu tenho é que eles começaram a chorar quando ouviram a palavra. Chorar sem parar. Porque uma coisa é chorar, dar uns dois ou três soluços. Isso a gente faz até quando uma noiva está entrando no casamento. Como ontem, um bonito ontem, no casamento dos nossos irmãos lá na Serra da Cantareira, o Anderson e a Tássia. Mas, principalmente, jovens donzelas chorando quando ele entrou. Eu acho lindo. Mas é um choro diferente. Não foi isso. Não foi esse choro. Com toda certeza, enquanto a lei estava sendo vivida, o entendimento estava sendo usado, eles começaram a perceber o quanto eles estavam distantes. Pastor, como é que eu descubro se eu estou distante das instruções de Deus? Como é que eu descubro se eu estou distante dos ensinamentos de Deus? Lê a palavra, filho. Lê a palavra. Cultuando o Senhor no culto público onde ela é explicada. Como que eu descubro, pastor, se eu estou muito, se eu estou meio parecido ou meio diferente do que é para ser ensinado? Imagine, em determinado momento, um profeta do Antigo Testamento teve uma visão sobre isso. E foi a visão do prumo. A palavra de Deus diz, ele teve essa visão, foi colocado um prumo. Você sabe o que é o prumo, né? O prumo mostra exatamente se uma parede está torta ou está reta. Foi colocado um prumo. E quando esse prumo foi colocado no lado da parede, foi visto que a parede estava muito torta. Mas se não fosse o prumo, não se veria que a parede estava torta. Porque os olhos humanos enganam. Mas o prumo mostra se uma parede está reta ou torta. Sabe qual é o prumo nosso, meu irmão, minha irmã? Isso aqui. Bíblia. Livros. Bíblia. 66 livros. Biblios é um livro. Bíblia é um conjunto de 66 livros. Isso aqui é prumo. Isso aqui é prumo. Sem ler a palavra, eu e você não descobriremos se estamos retos ou tortos. Se estamos parede reta ou parede torta. Quando a palavra veio e quando as instruções começaram a ser expostas e quando Esdras começou a dizer quem era Deus, meus irmãos, eles viram que estavam muito tortos, fazendo uso de uma figura como se fosse uma parede. E então eles começam a relembrar esse estado de que Deus já andou com eles, já os amou, os tirou do Egito, os trouxe para o deserto, os sustentou no deserto e os colocou na terra prometida. Eles vão lembrando essa bondade toda de Deus e vão começando a constranger isso. Aplicação para os nossos dias. Varão, varoa, você já se emocionou por tudo que Deus fez na sua vida? Você já fechou seus olhos em oração e contemplou os itens, os inúmeros itens que a nossa mente não consegue contar do que é o Senhor sobre o seu povo, sobre a sua casa? Você já contemplou o Senhor, Deus da glória, em relação ao passado e não em relação ao futuro? Porque os nossos dias são muito propícios a esse desvio teológico. Pensa assim, Deus só para o futuro. Pensa assim, Deus só para as nossas necessidades. Pensa assim, Deus só para atender aquilo que é o nosso desejo. E então as nossas orações, elas estão o tempo inteiro voltadas para frente, o tempo inteiro querendo algo mais. Nunca chega. Nós somos a religião, porque nunca chega. Nem Deus chega. Você já parou para pensar? Deus é digno de ser adorado, não pelo que ele ainda fará, mas pelo que ele já fez. Que é pelo que ele já fez, que a nossa esperança deve estar baseada em cima do que ele já fez. Esse é o Deus que fez. Aqui eles estão lembrando disso.
Enquanto Neemias vai falando acerca das bênçãos que é ter um povo, ter a proteção para um povo, eles estão chorando pelo seu pecado, mas Neemias faz uma observação. Minha gente, valeu. É muito importante o reconhecimento. É muito importante ver quando estamos distantes do Senhor. É muito importante ver. Mas hoje não é dia disso. Hoje é dia de celebração. Hoje é dia de comemoração. Hoje é dia de festa. Hoje é dia de cantar louvores ao Senhor. Hoje é dia de se alegrar. Hoje é dia de convicção. Hoje é dia de uma disposição para o Senhor. Hoje é dia de celebrar. Vamos celebrar. Muitos deles ficaram em dúvida. Por quê? Por quê? Por que temos de celebrar? Era o sétimo mês. Era o primeiro dia do sétimo mês. Será que eles não tinham esquecido nada? O que tinha a ver o primeiro dia do sétimo mês? Eles tinham esquecido de algo fundamental. Eles vão descobrir, não nesse dia, vão descobrir no dia seguinte, que ao longo dos séculos, das gerações, eles tinham perdido de vista que naquele mês tinha algo para se fazer para o Senhor. Nós veremos isso daqui a pouco. Os versículos 13 a 18 nos dão uma outra ideia. Primeiro, a alegria do Senhor é a nossa força. A base inicial é o entendimento. O qual o Senhor com o entendimento. A segunda ideia é com os sentimentos. É com as emoções. É com o que nós temos e vivemos. E não precisamos jamais nos envergonhar disso. E a terceira ideia são as nossas atitudes. Como cultuar ao Senhor? Como experimentar a alegria do Senhor como força mesmo? Pelo entendimento. Pelas nossas emoções. Pelas nossas atitudes. 13 a 18. No dia seguinte, ajuntaram-se a Esdras, o escriba, os cabeças das famílias de todo o povo, os sacerdotes e os levitas, e isto para tentar com as palavras da lei. Acharam escrito na lei que o Senhor ordenara, por intermédio de Moisés, que os filhos de Israel adotassem em cabanas durante a festa dos sétimo mês. Então eles tinham uma festa para fazer. E não sabiam. Que publicassem e fizessem passar pregão por todas as suas cidades em Jerusalém, dizendo: saí ao monte e trazei ramos de oliveiras, ramos de zambujeiros, ramos de murtas, ramos de palmeiras e ramos de árvores frondosas para fazer cabanas como está escrito. Saiu, pois, o povo, trouxeram os ramos e fizeram para si cabanas, cada um no seu terraço, e nos seus pátios, e nos átrios da casa de Deus, e na praça da porta das águas, e na praça da porta de Efraim. Toda a congregação dos que tinham voltado do cativeiro fez cabanas e nelas habitou, porque nunca fizeram isso, ou fizeram assim os filhos de Israel, desde os dias de Josué, filho de Nun, até aquele dia. E houve muito grande alegria. Dia após dia, leu Esdras no livro da lei de Deus, desde o primeiro dia até o último, e celebraram a festa por 7 dias. No oitavo dia, houve uma assembleia solene, segundo o prescrito. Querida igreja, quando a palavra de Deus é lida, muitas vezes nós descobrimos coisas que não estamos fazendo. Quando a palavra de Deus é explicada, descobrimos não só coisas que não estamos fazendo, como descobrimos como há coisas que precisamos fazer. E aqui nós temos então a palavra vivida. Eles descobriram uma coisa fundamental. Em Deuteronômio estava escrito que a cada 7 anos o povo teria, no sétimo mês, um tempo de festa, de regozijo, de alegria, de gratidão, sem parar. Mas eles tinham esquecido disso. Note que ao não ler ou não conhecer a palavra de Deus, perdemos coisas bem importantes. Para eles isso era uma coisa muito importante, as festas. Porque a festa era sinônimo de louvor ao Senhor, era sinônimo de fortalecimento uns para com os outros. A festa era o sinônimo da alegria. A festa era a alegria na prática.
quê? Porque trazia-se as vitórias nas suas vidas particulares para aquele momento, e então ali celebrava-se tudo o que Deus tinha feito na vida deles. O povo de Israel era um povo que tinha muitas festas. E as festas tinham um significado especial, eram comemorações. Pelo quê? Comemorações por não terem sido derrotados por povos mais fortes do que eles. Comemorações porque eles precisavam se alimentar e tinham de plantar. E plantar no deserto. E precisando desesperadamente dos cuidados do Senhor. Então as festas eram sempre o resultado de atos poderosos de Deus. Mas eles tinham se esquecido. Em Deuteronômio estava escrito que eles deveriam ajuntar os homens, as mulheres, os meninos, os estrangeiros que estavam dentro da cidade, ouvir, temer o Senhor, cumprir as palavras da lei. Estava escrito que os filhos e filhas seriam chamados, as famílias inteiras seriam reunidas, porque aquela era a terra que Deus tinha dado para eles possuir. Vamos dizer, tinha esquecido, meus irmãos. Essa descoberta os ajudou a uma outra coisa muito significativa. Eles começaram a buscar. Eles estão em Jerusalém e têm suas casas. Mas as roupas, inclusive. Ageu, inclusive, vai dizer no outro livro, vai fazer uma crítica. Acaso é tempo de viveres em casas apalmeladas? Diz Ageu. Enquanto a casa do Senhor permanece em ruínas? Diz Ageu. Note que o povo estava buscando suas satisfações. O povo estava em casas excelentes, buscando madeiras especiais para construir as casas. O povo está voltado à sua vida. Mas quando eles leem essa passagem, eles fazem o que o texto diz. Eles vão para as serras, eles vão para as montanhas, e eles trazem folhas, galhos de árvores e constroem cabanas. E então, por esses 7 dias, o povo não mora nas suas belas e confortáveis casas, mas mora nas cabanas. É isso que tem a ver com a festa do tabernáculo. Porque a festa do tabernáculo era um ato de dizer: Senhor, o Senhor nos tirou da mão poderosa do faraó e nos sustentou em cabanas no deserto, e nós estamos aqui. Os nossos filhos estão aqui. E agora nós temos uma cidade para morar. Então a festa dos tabernáculos significava parte deste culto. Na dedicação dos muros tinha a festa dos tabernáculos. Então, irmão, minha irmã, quero concluir essa meditação nessa manhã te convidando e ressaltando a importância de nós, o povo que foi tirado das, literalmente como está escrito na palavra de Deus, transportados do império das trevas para o reino do Filho do seu amor. Meu irmão, isso é tão forte, tão significativo, é tão forte, que você que foi transportado do reino das trevas para o Filho do seu amor, não foi pela sua força, foi pelo poder dele e foi pelo caminho dele. Se você está no reino do Filho do seu amor, nem que você queira voltar para o império das trevas, você consegue. Porque você teria de criar um caminho para as trevas. Tu tens essa condição? Tu não tens. Tu não consegue se dessalvar. Tu não consegue se auto-teletransportar. Porque só Deus faz isso. Se Ele te tirou do império das trevas e te transportou para o reino do Filho do seu amor, ali é o seu lugar agora. E este lugar é lugar de alegria, meus irmãos. Este lugar é lugar de celebração. Este lugar é lugar para que o povo possa se fortalecer no Senhor. Mas não é muito incomum encontrar pessoas no reino do Filho do seu amor com a tristeza do império das trevas. Está errado, meus irmãos. Eu aponto e concluo com uma ideia muito simples. Em determinado momento, os discípulos tinham perdido a fé, ou estavam perdendo a fé, ou não tinham muita fé. E eles dão umas 2 ou 3 demonstrações de não terem fé. E em determinado momento, inclusive, um deles está afundando. E o mestre o toma pela mão, não o deixa afundar, mas faz a pergunta: onde está a tua fé?
E em meio a todas as coisas que acontecem, eles fazem um pedido: Senhor, aumenta a nossa fé. Aumenta a nossa fé. Aumenta a nossa fé. Quer ter mais fé? Pede. Aumenta a nossa fé. A mesma coisa se faz com a alegria da salvação. Pede. Não é assim que a palavra de Deus ensina? Senhor, restitui-nos a alegria da salvação. A minha aplicação é muito simples. Se você era escravo do império das trevas, conforme a palavra de Deus, Efésios, você não é mais. Você está no reino do Filho do seu amor. Pelo amor de Deus, não viva com a tristeza, a angústia, cabisbaixice de quem está no império das trevas. Por quê? Filipenses, alegrai-vos no Senhor. Outra vez eu digo, alegrai-vos no Senhor. Nos quatro capítulos de Filipenses, alegrai-vos no Senhor. A alegria do Senhor é a nossa força. Mas talvez alguém não esteja experimentando esse tipo de alegria, que não é um riso a mais, que não é um sorriso aberto apenas, um estado de bem-aventurança. Isso em Mateus 5 no começo, bem-aventurado, quer encontrar a alegria da sua salvação, degusta Mateus 5. Olha para Mateus 5, deixa Mateus 5 ser o seu prumo, deixa Mateus 5, nós lemos aqui no começo do culto, ser o seu norte, coloca na porta do seu quarto para lembrar quem é o bem-aventurado, quem é o feliz, e você se descobrirá um feliz ou um infeliz. A alegria do Senhor é a nossa força, nos faz fortes e alegres, quando se torna o centro das nossas vidas. É isso que o Senhor é. Dessa maneira, há mais segurança na nossa relação com Deus. Quando estamos expostos à palavra, descobrimos a maneira de nos relacionarmos com Deus, meus irmãos. Não é por acaso que o Espírito Novo se manifesta entre eles aqui. Porque a força e a alegria deste povo está no Senhor. Mais do que a cerimônia da festa das cabanas, dos tabernáculos, mais do que a cerimônia, o que importava era a essência. Nós somos um povo liberto. Nós somos um povo do Senhor. Os inimigos não terão vantagem sobre nós. Nós temos o Senhor no centro. O Salmo 46 chega a dizer que da cidade santa, um rio corre dela. A vida brota de dentro da cidade santa de Jerusalém. Meu irmão, viva a alegria da salvação. Meu irmão, viva a alegria da gratidão pelo que o Senhor fez. Porque Ele quis fazer. Ele não fez para lhe agradar mais ou porque eu e você tínhamos alguma condição de constranger ao Senhor a Ele nos atender. Ele quis fazer. Viva a alegria da sua salvação. Foi um ato dele, todo dele, e tão dele que você não consegue perder. Não é só uma questão de perder o nome aqui, você não conseguimos jogar fora a salvação. Porque foi um ato dele. Isso está tão estabelecido na sua vida, isso é tão definitivo, que entre outras coisas precisa ser acompanhado de alegria e de muita alegria. A alegria do Senhor continuará a ser a força da igreja. E vamos à experiência, irmãos, da essência da alegria que está na palavra de Deus. Reflete sobre isso. Senhor, vamos perceber nesse instante por uma coisa muito simples, mas muito significativa. Nos dá atitude, Senhor, que mostra a alegria que temos na nossa salvação. Nos dá atitude, Senhor, que mostre ao mundo que somos crentes e que não há ninguém mais feliz do que nós por isso. Senhor, isso não é para que haja triunfalismo, não. Isso não é para que haja, não é algum tipo de escudo ou outra coisa, não. Isso é só porque é para a sua glória, para o seu louvor, porque o Senhor nos fez, porque somos obra das tuas mãos. Porque recebemos algo que não tínhamos, vida. Talvez não temos e não tenhamos muito do que é
bem significativo nos tempos atuais. Grandes riquezas, grandes poderes, também não temos isso. Mas temos uma coisa que nem riqueza e nem poder pode adquirir. Vida. Vida. É por isso, talvez, que o mestre disse, é um cara que tem. Vida. Quero te agradecer, Senhor, porque nós estamos num culto de adoração. Um culto que quer engrandecer o teu nome. Que tem a pressuposição básica de ser cristocêntrico, teocêntrico, neumatológico. Onde nós estamos para o Deus Pai, Deus Filho, Deus Espírito Santo, oferecendo o melhor que temos, como as canções do coral, como as canções dos hinos, até quando nem sabemos cantar direito o hino. Mas nós queremos apresentar, Senhor, dizer, Senhor, aceita isso. Quando lemos a Tua Palavra e a colocamos como tudo. E então, Senhor, a conclusão pode ser que estamos afastados do que é reto. Mas ainda assim, Senhor, queremos te cultuar e clamar para que o Senhor nos ajuste a tua palavra, nos dê a atitude, Senhor. Então não será só uma obra às nossas mentes, então não será só uma obra aos nossos corações, então também será uma obra de mãos. Queremos te cultuar com o intelecto, queremos te cultuar com as afeições, queremos te cultuar com as mãos. Ajuda-nos no culto devido ao teu nome, Senhor. E como aconteceu no tempo de Neemias, dá-nos também essa experiência maravilhosa de a tua palavra movimentar as nossas vidas. Produzir algo novo em nós. Então, com a nossa mente, com o nosso coração, com as nossas mãos, estaremos apostos em culto. Não só aqui, neste domingo, mas na semana inteira. O Senhor pode nos ajudar nisso? É a nossa oração, em nome de Jesus.